Com Yang Fo, ofereço ao Buda. Com Yang Fa, ofereço ao Dharma. Com Yang San, ofereço ao Sangha. Agradecemos todos os voluntários, doadores dos alimentos e Mestre Yinzi e Senhora Itsuko pelo preparo do alimento. Namo Fo, obrigado. Bem-vindos à Vivência do Centro. Hoje nós vamos falar sobre a gratidão. E aqui no templo é uma prática a gente sempre agradecer antes de nos alimentarmos. Nós temos 5 contemplações que nós observamos sempre durante a prática da alimentação, que é uma, faz parte da nossa prática e de nós cultivarmos as nossas qualidades mentais. Temos aqui essas 5 contemplações. Ao se alimentar, mantenha na sua mente as 5 contemplações. Valorizo todo o esforço empregado na preparação desta comida, prezando sua procedência. Então a ideia é a gente ter consciência de que o alimento que chegou até nós teve várias etapas, desde a produção, do cultivo, várias pessoas participaram, os doadores dos alimentos, as pessoas que prepararam. Então a gente mentaliza isso e se sente grato depois. Avalio a minha virtude e prática e vejo se eu mereço receber essa oferenda. Então é importante também a gente perceber se a nossa prática condiz com essa oferenda, aquilo que está sendo ofertado para nós. Então a gente procura então cultivar bons hábitos para que sempre a gente possa ser merecedor dessas doações e dos alimentos de forma geral. 3. Protejo minha mente me afastando das transgressões, principalmente da cobiça, ira e ignorância, que são os 3 venenos que eles acabam perturbando a nossa mente e nublando, fazendo com que a gente não sinta gratidão também, né? Então, sempre erradicar os 3 venenos para cultivar boas qualidades. A comida é um assunto sério, um medicamento benéfico para curar este corpo frágil. Então, nós temos essa consciência da lei de causa e efeito de que o nosso corpo necessita do alimento. Para poder realizar o caminho, devo receber esta comida. Então, é a consciência de que a parte de nutrição, de alimentação, faz parte da nossa prática, né? No nosso caminho espiritual também. Então, nós nos alimentamos aqui no templo com essa atitude de gratidão e depois cada pessoa leva a sua tigela, seu kuaizu, que é o hashi, o prato, nós lavamos, né? Cada um é responsável por aquilo que está sujando. Se deixou mais alguma sujeira, a pessoa é responsável por isso também, então limpar. E temos também as panelas e louças coletivas que as pessoas utilizaram no preparo do alimento. E também nós somos responsáveis por isso. Então a gente também lava essas louças coletivas. Faz tudo parte da prática. A gente faz tudo isso não com tenho que ficar lavando. Não, é uma atitude de gratidão, porque você reconhece essa lei de causa e efeito em operação. Logo mais conversamos mais. Para você, o que é gratidão? É um pensamento, um sentimento, uma emoção? Ela pode ter vários aspectos. No nível cognitivo, como um pensamento, primeiro envolve você reconhecer um favor, uma graça, algo que é algum benefício. Então você reconhece mentalmente, de modo cognitivo, algo que acontece que te favorece. No aspecto do sentimento, significa você sentir essa graça, você sentir gratidão por aquilo que está acontecendo. Então, uma sensação interna de gratidão surge a partir dessa percepção, dessa cognição. Mas o mais importante, na verdade, talvez seja o aspecto da atitude de gratidão, que tem a ver quando, por exemplo, dizemos obrigado. Um comprometimento moral de reconhecer que algo foi ofertado, então você quer continuar esse ciclo. Algo de proveitoso você identificou, agora você quer fazer algo com isso. Então você está alinhado dessa forma com a lei de causa e efeito. Quando nós recebemos um favor, não fazemos nada em troca, então é uma espécie de estagnação da energia. A energia da vida fica estagnada.
E no momento que você se compromete a fazer algo a partir disso, então você se conecta com essa lei de causa e efeito e as coisas na vida começam a funcionar de outra forma. E os elementos da nossa vida que nós podemos nos sentir gratos? Nós temos, começando por nós mesmos, né? A partir da nossa percepção sensorial, nós temos os olhos, ouvidos, nariz, língua, corpo e também a mente, tudo aquilo que favorece os nossos olhos, né? As imagens. Então, quando a gente tem um aspecto mais grosseiro de favorecimento, então, belas imagens, formas bonitas, ok, isso é agradável, mas o que é mais importante? Os conhecimentos que você adquire através da leitura, né? Bons livros, boas imagens, aquilo que você consegue ter um proveito maior a partir do aspecto visual. Então, demonstrar gratidão por tudo isso, pelos ensinamentos que são transmitidos através da leitura, por exemplo, através da audição, aquilo que você ouve, que são bons ensinamentos, não só as músicas agradáveis, sentir agraciado por isso, mas os bons ensinamentos. Da mesma forma, olfato, bons cheiros, ok, mas além disso, nosso instrumento olfativo também serve para a gente respirar. Então, a gratidão pela respiração. Se nós não estivéssemos respirando, o que ia acontecer com a gente? Então, você, quando se conscientiza da sua respiração, você também sente essa gratidão. A boca, né, o paladar, bons alimentos. Então, nós falamos sobre a parte da alimentação, como é o processo do alimento até chegar à gente. Então, a gente demonstra essa gratidão reconhecendo a procedência do alimento, todo o cenário de preparo disso. Então, esse reconhecimento também tem a ver com a gratidão, a nossa disposição de fazer algo a partir disso também. O nosso corpo, então, não só as sensações agradáveis, a temperatura, oh, o clima está bom hoje, vou me sentir grato, mas não só isso, mas tudo que a gente faz com o nosso corpo, que estabelece um contato, um vínculo, os vínculos positivos com as pessoas, a gente se comprometer a fazer algo positivo a partir do nosso corpo. E a nossa mente é o principal, na verdade, né? Porque a gratidão não é algo que vem acompanhado daquilo que nos é oferecido. A gratidão surge a partir de uma disposição mental. Então, como nós treinamos a nossa mente para termos uma atitude mais grata? Na verdade, por que nós deveríamos ser gratos? Imagine o contrário, uma pessoa que não tem gratidão por nada. Uma pessoa que acha que o mundo deve servir a ela. Então, é uma pessoa que tem um nível de expectativa muito alto. O seu ego é muito engrandecido. Então, as pessoas fazem favores para ela, ela pensa, não fez mais do que sua obrigação. Imagina como que é a mente dessa pessoa, quais são os efeitos na vida dessa pessoa quando ela não pratica gratidão e quando ela tem esse comportamento de que tudo deve servir a ela. Então, uma pessoa que não tem alegria, não consegue ver oportunidades, não consegue ver pontos positivos, boas qualidades, né? Então, no momento que nós praticamos a gratidão, nós estamos incentivando esse reconhecimento de pontos positivos, de qualidades. Então, a gente se torna mais feliz. É inteligente ser grato. Então, quando a gente começa a praticar isso como algo, uma prática diária, né? A prática da gratidão. Então, tudo isso que envolve os nossos sentidos e também as pessoas que nós temos contato. Então, inicialmente, nossos familiares, os nossos pais, se não fosse pelos nossos pais, a gente nunca vai conseguir retribuir aquilo que eles fizeram por nós, que é nos dar a vida. E os nossos familiares, mesmo que nós tenhamos problemas com familiares, de qualquer forma, nós temos um vínculo, que no budismo a gente diz de vínculos kármicos, então eles representam alguns aspectos. Se algo nos incomoda, então nós devemos ser gratos? Devemos não, mas é uma disposição hábil que nós sejamos gratos, porque nós reconhecemos então falhas apontadas pela outra pessoa. Quando algo nos incomoda, isso demonstra vulnerabilidades internas. Então, qual que é o critério de gratidão? Vai ser por aquilo que te dá prazer? Então, as pessoas que ficam te bajulando,
te favorecendo de várias formas, isso não é necessário um motivo para você ser grato. As pessoas podem fazer isso por interesse próprio, mas quando nós identificamos as qualidades intrínsecas do fenômeno da gratidão, a gente começa a ser grato por tudo na nossa vida, porque você vai treinando a sua mente para observar essas qualidades positivas, então isso vai te beneficiar de uma forma gigantesca. Porque qual que é a mecânica disso, né? A mecânica da gratidão. Quando nós sentimos a gratidão, e isso não acontece, como eu falei, não vem a partir de um pacote, de algo que é oferecido, mas sim da sua própria disposição mental. Então, você aciona circuitos no seu cérebro relacionados com bem-estar, níveis cognitivos que conseguem perceber qualidades positivas, e isso, esse acionamento no seu cérebro, essas conexões dos neurônios, fazem com que você esteja ativando isso, e cada vez mais que você pratica dessa forma, você ativa esse sistema interno e o seu corpo responde com bem-estar. Então, no nível físico, para a saúde, para o seu bem-estar, relaxamento, o sistema nervoso, tudo isso é favorável. No aspecto emocional, também, porque você consegue ver as qualidades positivas, você treina uma atitude mais flexível diante das adversidades, e isso acaba ajudando no quesito da disposição emocional mais positiva, a resiliência. No aspecto cognitivo, mental, intelectual, você também vai desenvolvendo, vai tendo uma mente mais inteligente, capaz de perceber pontos positivos. Sempre que você percebe pontos positivos e deixa de ficar perseguindo ou apontando as falhas, você treina a sua mente num sentido que vai ajudar internamente e também externamente na sua vida. As coisas começam a mudar. No nível espiritual, como você está alinhado com a lei de causa e efeito, então com esse processo de dar e receber, você reconhece que algo foi dado para você e você se dispõe a manter esse fluxo. Então, essa continuidade, as coisas começam a se transformar na sua vida. Então, é uma sabedoria que penetra todos esses aspectos do físico, emocional, intelectual e espiritual. Então, realmente, é muito inteligente nós sermos gratos.